Bom dia, Brasil. Bom dia, Brasil. Vamos embora. Vamos pensar assim. Para Isabel. Palma da mão, palma da mão, palma da mão. Agora, Maju. Agora, Arthur, agora, Giovana. Agora, Lucas. Presta atenção. Vai jogar na tua cara o samba. Que cultiva a semente, amor. Que a gente não se apavora. Pra saber esperar a sua hora. Vambora, Isa. Semente do amor. Tem que cultivar a semente do amor, hein, Giovana? É isso. Às vezes a felicidade demora a chegar. Beijo, Amanda. Beijo, Amanda. Beijo pro Fred. Beijo pro Fluminense. Amanda e o Fred do Fluminense. Olha, Giovana. Sigam a Amanda no Instagram, gente. Tricolor. Ela, fã do Fred. Ela tá assim, ó. Ela tá assim. Ontem eu tava observando. Meu sobrinho, ele é fã do Fred também. Inferno. Olha essa cabeça. Gente, olha só. É engraçado. Eu gosto desse samba, porque esse samba é uma poesia, né? Eu acho que eu já falei com vocês isso, Sétimo Ano, alguma vez, mas vocês veem quando ele fala assim, ó, ergue essa cabeça, mete o pé e vai na fé, mande essa tristeza embora, basta acreditar que um novo dia vai chegar, sua hora, basta acreditar que um novo dia vai raiar, sua hora ainda vai chegar. Quando ele fala assim, gente, ele tá dando um chá de motivação pra gente, né? Que é como se a gente estivesse com um problema, mas que nós somos capazes de superar, nós temos que ter fé, nós temos que acreditar. Hoje pode estar difícil, mas amanhã as coisas irão melhorar. Então, eu acho que esse samba, ele é uma injeção de motivação, de fé, de coisas boas, né? E eu acho que a gente tem que acreditar, né? A gente tem que acreditar que as coisas boas virão. E a gente também não pode achar que as coisas ruins é uma prova, né? Imagina quantas pessoas nesse momento estão em uma cama agora. Um filho pode achar que está perdendo a mãe, né, com uma doença, e a gente achar que o nosso problema é uma prova. Não, né, gente? Por favor, né? É, Amanda, beijo para você também. Né, Amanda é minha aluna querida, né, que é uma das minhas melhores alunas em literatura e redação. Hoje em dia, ela faz física. Tudo bem. Né? Estou feliz por minha aluna estar em física, mas estou muito mais feliz por minha aluna ser torcedora do Fluminense. Embora eu seja vascaíno, mas minha família toda é tricolor. Então, eu acho muito legal, né? Eu sou um vascaíno com o pé nas laranjeiras, vamos dizer assim. Amanda está aí ainda, Giovana? Ah, tá sim. Que bom. Ela tá com a camisa do Fluminense, que a vida dela agora é Fluminense, né? Ela tá numa coisa com esse Fluminense, que misericórdia. Eu acho que a Amanda ainda vai casar com o Fred. Eu ainda vou ao casamento de Amanda e Fred. Meu sobrinho também é louco pelo Fred, misericórdia. Uma vez eu fui. Laranjeiras e tudo por causa disso. Vocês acreditam nisso? Esses dias ele fez esses dias não, ele fez aniversário em junho. E aí o presente dele que eu dei para ele foi o uniforme oficial com chuteira do Fluminense. Chuteira não, né? Mas uniforme todo do Fluminense. Vai gostar do Fluminense assim, só como Amanda, né? Tem muitos alunos que são tricolores. Gente, o negócio aqui não entra. Calma aí. Deu um choque aqui. O Amanda, Giovana só tem que falar mais, né? Se bem que ela escreve bem, tá, Amanda? Ela escreve bem. Escreve direitinho.
Eu acho que ela não está muito afim essa coisa online, porque nas aulas presenciais ela até que participa, ela participa muito com o olhar, Giovana. Mas eu gosto da letra dela. Acho que é direitinho. Eu acho que é família, né, Amanda? Porque sua mãe ela é muito exigente com essa coisa da escrita, né? Sua mãe. Também questão da família, né? O teu tio. Professor de língua portuguesa, né? Então isso é bacana, né? Quando a gente tem um tio professor de português na família, a gente tem algum professor de português na família, a gente tem que glorificar de pé na igreja, né? Ai, meu Deus, o negócio aqui não vai, gente. Vocês acreditam? Que parou aqui o negócio. O que está acontecendo aqui? Aí agora está voltando. Está voltando. Gente, mas o que é isso? Aí é uma maluquice, sabe? Ah, caramba. Isso tudo é culpa da Casa Pedro. Agora que foi, gente, acreditam? Eu e maluquice. Gente, a gente já está no último capítulo, né? Do livro. Semana que vem eu já vou começar com Os Miseráveis, tá? Então vamos lá, tanana. Vamos começar. Gente, a gente vai falar de teatro, né? Olha que bacana, texto teatral. Nós vamos falar de Sítio do Pica-Pau Amarelo. Vocês vão gostar, gente, o sétimo ano da Sulacap, nossa. Também acho, Amanda. Ela não participa nem em casa. Amanda, dá um puxão na cabeça dela. Bom dia, Guilherme. Gente, ó, eu preciso de alguém. Acho que até a Amanda vai participar da minha aula hoje. Eu preciso de alguém para ser. Amanda vai matar a saudade. Eu preciso de alguém para ser a Dona Benta. Quem pode ser a Dona Benta? Quem pode ser a Dona Benta? Amanda vai ser a Dona Benta. Quem vai ser o Pedrinho, gente? Quem vai ser o Pedrinho? Vai ser o Arthur? Arthur, você pode ser o Pedrinho? Arthur vai ser o Pedrinho. Arthur, você está me ouvindo? Isabela Tinoco, minha aluna linda, vai ser Emília. Ok? Então, Amanda vai ser a Dona Benta. Arthur vai ser o Pedrinho. Ai! Guilherme, você pode ser o Pedrinho? Amanda vai ser Dona Benta. Emília vai ser Isabela Tinoco. Ai! Quem pode ser Emília, então, gente? Que a Isabela Tinoco está sem microfone. Eu quem? Maju. Maria Júlia. Maju vai ser Emília. E quem vai ser o Pedrinho? Eu vou ser o Pedrinho. Amanda vai ser Dona Benta, né? Um, dois, três e já foi. Vai, Amanda. Primeira cena. Vambora, Amanda. Para de show, que você fica no vídeo no Instagram, que eu vejo todos. Professor. Vamos. Vamos. Amanda, você não vai, não? Uma menina que pode ser a Dona Benta, gente. Ok. Uma menina que esteja com microfone pode ser a Dona Benta. Então, professor. Pode. Quem está falando? Roberta? É.
Então tá, Roberta vai ser Dona Benta. Um, dois, três e já, começou. Bom dia. Gosto muito de contar histórias para crianças. Hoje estou aqui para contar mais uma história muito interessante a vocês. É a história de um tesouro escondido. Um tesouro muito valioso. Todos que tinham alguns problemas e tocassem naquele tesouro, os problemas desapareciam. A nossa história começa quando Pedrinho sonha numa noite de luar. O que tem entre parênteses é o que nós chamamos de rubrica, tá? Então, não é lido. É só para você saber como você tem que ficar, a sua posição na cena. Vai, Emília. Pedrinho, acorda. Você tem uma grande missão a realizar. O quê? Quem está falando? Sou eu, a boneca Emília. Não me conhece mais, não? Sou a boneca de narizinho. Boneca Emília? Mas bonecas não falam. Deve ser um sonho. Vou voltar a dormir. Emília? Será que eu vou ter que te beliscar o seu bumbum? Acho bom para eu ter certeza que não é um sonho. Ai, Deus! Ai, doeu! Sabia? Você não pediu? Pedi, mas não precisava exagerar. E então está preparado? Preparado para quê? Preparado para encontrar um grande tesouro. Tesouro? Que tesouro? O que você vai procurar? Mas é necessário que eu vá mesmo? Por que eu? Porque você foi o escolhido. Essa história não está me cheirando bem, mas separa o bem de todos. Diga aos seus superiores que eu vou. Vai, Dona Benta. Pedrinho, então, juntou suas coisas de viagem, colocou em uma maletinha e saiu estrada fora em busca daquele tal tesouro. Mas quando ele estava no meio do caminho, descobriu que não tinha pegado as pistas e imaginou. Caramba, para que lado eu vou? Para lá ou para cá? Estou perdido. E agora o que eu faço? Bom dia, Pedrinho. Para onde você está indo? Não sei. Acho que me perdi. Eu tinha que encontrar um grande tesouro, mas não me deram as pistas. Agora, que tesouro é esse? Não sei te informar, só sei que é um grande tesouro. Posso ir com você? Eu acho que pode. Então vamos por ali. Acho que sei o caminho. Mas como que ele sabe o caminho? Agora nós vamos para a terceira cena. Dona Benta, que é a Roberta, a Cuca, que sou eu, e o Saci, que sou eu também. Vai. Mas eis que naquela estrada uma vila muito ruim resolve aparecer para atrapalhar tudo, porque ela tinha muito interesse naquele tesouro. Era a bruxa Cuca. Então quer dizer que esses dois estão indo procurar um grande tesouro? Pois fiquem sabendo que eu também estou procurando esse tesouro. Ele é muito valioso. É mágico. E como eu já sei fazer algumas mágicas, com ele vou fazer muito mais e serei a dona do sítio do Pica-Pau Amarelo. Mas sozinha acho que não vou conseguir. Preciso de um aliado. Acho que já encontrei alguém. Bom dia, Cuca. O que está fazendo por aqui? Procurando um grande tesouro, um super tesouro, um baita de um tesouro. Será que você não podia me ajudar, não? Ajudar eu? Será que eu devo? Ei, crianças. Repartirei a metade com vocês, está bem? A metade? Um grande tesouro? Então eu vou. Bem, gente, aqui são as personagens, né, do Chico é maravilhoso. São as personagens de Monteiro Lobato do Sítio do Pica-Pau Amarelo, né? Número um, você deve ter percebido que, assim como no texto 1, ao longo do texto 2, há indicações grafadas entre parênteses. No texto teatral, essas indicações são denominadas rubricas. Em qual espaço imaginário a primeira cena acontece? Como você chegou a essa conclusão? Gente, lembra que estavam dizendo que o Pedrinho estava dormindo?
ninguém vai dormir na cozinha, né, gente? Então, olha só. Primeira cena acontece no quarto de Pedrinho, pois a rubrica indica, logo após o nome do garoto, deitado em sua caminha, luar ao fundo, a boneca Emília entra. Eu não vou colocar uma cama numa cozinha, né, sexto ano? Sétimo ano. B. E a segunda cena? Em qual espaço se desenvolve? O que essa cena retrata, gente? Então, a segunda cena se desenvolve na estrada, né? Pedrinho está no caminho em busca do tesouro, mas para, de repente, ao perceber que esqueceu as pistas. Nesse momento, ele encontra Visconde, que decide acompanhá-lo na busca ao tesouro. Tudo bem até aí, turma? Alguma dúvida? Ah, e também ele está estudando. Quem é que está estudando? Guilherme, Amanda, irmã da Giovana, seu doido. Bernardo, você está chegando muito tarde nas minhas aulas, hein, Bernardo? Você toma rumo, hein? Dois. Quantas personagens aparecem na história? Seis, né, gente? Pedrinho, Visconde, Cuca e Saci. E tem a Dona Benta, tem a Emília. Quais delas estão em busca do tesouro? Então, o Pedrinho, o Visconde, a Cuca e o Saci. São quatro que vão em busca do tesouro, mas tem as duas, que é a Emília e a Dona Benta. Top teu olho, hein, Bernardo? Sabe teu olho comigo, hein, negão? Terceira. Ai, gente, essa agenda é do bomba, né? Toda hora é uma mensagem, gente, é um recado. Meu Deus! Socorro! No texto, há uma personagem que tem papel diferente das demais, Dona Benta. Explique por que o papel dela é diferente. A Dona Benta é a narradora, né, gente? Vocês perceberam isso? A Roberta fez o papel de narradora. Então, vamos lá. O papel de Dona Benta se difere, né? Ou seja, é diferente dos demais, porque ela atua como a narradora da história, contextualizando o espectador sobre a cena a que ele assistirá, e apresentando novos personagens que entram em cena. Tudo bem até aí? Tudo bem até aí, sétimo ano? Em sétimo ano. Ô, Lucas, você resolveu lá essa situação com a prova? Vamos continuar, gente. Entendi. O texto já estava organizado em cenas. Com base no texto lido, como você define uma cena, gente? Então, olha só, as cenas são momentos de ação, né, de uma peça teatral, que, quando há mudança de cena, ocorre a entrada ou a saída de uma ou mais personagens. Você já estudou o que são as rubricas e qual sua função no texto teatral? Retire do texto dois exemplos de rubricas que indicam quando uma personagem deve entrar em cena e dois exemplos que indicam quando uma personagem deve sair de cena. Ah lá, gente, vocês têm que procurar o que estão entre parênteses, né? Então, aqui no caso, o que vai estar entre parênteses, né?
deitada em sua caminha, lá ao fundo a boneca Emília entra, acordando, se aproxima e belisca o seu bumbum. Entrando, estão vendo aqui? Tudo isso são rubricas, né? Aparece o Saci, é tudo que estiver entre parênteses. Que personagem você acha que é a mais provável de encontrar o tesouro? Por quê? Quero ouvir vocês, gente. Quem não tem microfone, eu gostaria que escrevesse no chat. Quem vocês acham que, na sua opinião, quem acharia o tesouro? Visconde. Roberta, quem? O Visconde. O Visconde? Por que, Roberta, você acha que é o Visconde? Ah, porque eu acho que ele tem as pistas. Ele tem as pistas, ele é mais inteligente? É. Gente, vocês que não estão com o microfone, eu gostaria que vocês colocassem no chat. Vamos lá? Lucas, Giovana, Maju, Isabela, Arthur, Emily, Roberto. Não, Roberto já falou. Maju tem microfone, né? Ou pode escrever no chat ou pode falar comigo no microfone. Guilherme, Bernardo. Vamos, gente, eu quero que vocês escrevam no chat. Que personagem você acha que é mais provável de encontrar um tesouro e por quê? Isabela, o Pedrinho, porque ele é o mais esperto. Eu também acho, Isa. Quem mais? Concordo com a senhora. Lucas, Visconde. Por que, Lucas? Bernardo, Visconde. Por que Visconde, Lucas? Por que Visconde, Bernardo? Bernardo, porque o Visconde parece ser esperto. E você, Lucas, por que o Visconde? Emily, Visconde, por que o Visconde? Tem que escrever a personagem e por quê. Lucas, ele é o mais inteligente, ok? Guilherme, Pedrinho, porque ele é protagonista, eu acho. Nossa, isso... Mas quer dizer que só pelo fato dele ser protagonista, Guilherme, ele que vai achar o tesouro? Às vezes ele pode ser o antagonista, ele pode ser um personagem secundário, encontrar o tesouro. E por que a Cuca, na sua cabeça, ela poderia também achar o tesouro, Guilherme? Porque ela é feiticeira? Porque ela é bruxa? Giovana, quem? Para você. Quem poderia achar o tesouro? Arthur, quem poderia achar o tesouro? Giovana. Eu acho que o tesouro perde para alguém. Pedrinho, Giovana. Aqui é pessoal. O que você acha que seria o Pedrinho, Giovana? Essa resposta é pessoal. Você tem que escolher uma personagem e dizer o porquê que você acharia que ela acharia o tesouro. Por que seria o Pedrinho, Giovana, na sua cabeça? Bem, a 6, eu precisaria que encenasse, né? Questão 6. Eu precisaria que encenasse, né? Que tal encenar a peça que você acabou de estudar? O professor dividirá os grupos para esse momento. Depois siga as inscrições, né? Cada grupo deve distribuir os personagens entre si, definindo qual aluno representará cada uma. Caso seu grupo tenha um número de integrantes menor de personagens, escolha alguém para interpretar dois papéis. Depois de dividir as personagens, cada integrante deve ensaiar as respectivas falas. Leiam silenciosamente, em seguida em voz alta, pronunciando bem as palavras e fazendo uma leitura dematizada. No site finalizado, chegou o momento de atuar. Ação. Aqui, gente, não tem como eu fazer isso agora nesse momento, porque alguns estão sem microfones, né? Ué, mas você não sabe qual é a característica do Pedrinho, Giovana?
Tá, gente, então essa sete não tem como eu fazer. Eu fiz mais ou menos aí encenando, né? Eu, Maju, com Roberta, né? Porque alguns alunos não têm microfone. Então, essa eu vou ficar devendo, né? Alguma dúvida até aqui, sétimo ano? Na próxima aula, a gente vai começar com Os Miseráveis, tá? O livro paradidático. Alguém quer que eu volte em alguma questão? Então é isso, turma. Não? Então tá. Um beijo e até a próxima aula, tá? Fiquem com Deus.